Olha que lugar maravilhoso! E um belo dia hoje. Sejam bem-vindos aqui ao canal do Observador do Tempo. Quem fala é Marcos Boldrini. Muito bom dia. Hoje é 8 de dezembro de 2023. Aqui no interior de Santa Cruz do Sul. Eu estou na linha Travessa, junto do Mosteiro da Santíssima Trindade. No terreno do mosteiro, que é aqui do lado. O prédio não chega a aparecer aqui por causa da vegetação. Agora são 10h17 da manhã, faz 22 graus e 9 décimos, segundo o termômetro que eu coloquei na varanda aqui do mosteiro. Eu vou caminhar com vocês aqui por essa trilha, um pouco para dentro da mata, que é um terreno do mosteiro ainda, tem umas propriedades para o lado de lá, que eu não posso entrar, claro, mas eu vou mostrar aquela região. Falar do tempo hoje, mostrar um pouco aqui do mato, esse ambiente aqui é bem gelado, passei aqui mais cedo, uma meia hora atrás, e resolvi fazer o vídeo aqui. E falar também um pouco do tempo aqui na região hoje. Uma manhã fresquinha, um dia típico de primavera, estão vendo aí o tempo bom com nuvens do tipo cúmulos, cúmulos de tempo bom. O vento sopra de sul, mas aqui ele vem um pouco irregular por causa do relevo ao redor. Só não reparem aqui nesse... Tem um motor aqui nessa casa, não sei exatamente o que é, mas fica o dia inteiro ligado. É um pequeno estabelecimento ligado ao mosteiro ali atrás. Eu falei agora faz 22 graus e 9 décimos no termômetro que eu tenho abrigado aqui na varanda. Temperaturas na região de Santa Cruz do Sul agora. Isso faz 10 minutos atrás. Na linha Armando, que é para o interior do município, lá para o lado de lá, lá do leste, alguns quilômetros nessa direção, faz 22 graus e 2 décimos. Na Rádio Gazeta, no centro da cidade, 23,8. Em Arroio Grande, para o sul da cidade, 23,0. Bairro Country, que é uma região com um microclima mais parecido com o do mosteiro aqui, 21,8. E em Vera Cruz, a cidade vizinha, 23,0. Olha como é fechado aqui o ambiente. Choveu ontem de noite, em torno das 9h30 da noite, vocês viram o vídeo anterior. Então o solo está um pouco embarrado, úmido. E quando eu caminhei para cá, me chamou a atenção como estava meio fresquinho aqui dentro. Então o dia começou, eu falei, meio frio. A mínima aqui foi 15,8. A chuva de ontem às 9h30 foi a entrada do ar frio aqui na região. Certo. Entrou o ar frio, enxugou a atmosfera e choveu. Aí a temperatura que estava em 22,5 caiu para 20, 19,5 e aí foi caindo ao longo da manhã, da madrugada, até chegar aos 15 graus e 8 décimos. Eu estou com um termômetro digital, olha só. Então está 20, opa, não está pegando aqui, agora sim, vou pegar aqui a imagem, ó, e registra aqui 20,7, não está pegando muito bem o foco, mas... Eu vou caminhar com ele para pegar a temperatura do ambiente. Vocês viram que aqui no meio é 2 graus mais frio que no campo aberto ali. A gente não tem essa experiência em cidades, a não ser que a gente vá para um bairro e entre assim no matagal, terreno baldio bem fechado, porque isso aqui é mata nativa. É um morro que se estende, aqui seria a vista para o norte, é um morro que se estende para o lado de lá. E andando, acho que uns 3 quilômetros para lá, tu chega na cidade de Santa Cruz do Sul, já entra no vale. Então tu passa o morro e desce. Né? Eu estou num ambiente alto, aqui são 100 metros de altitude. E lá em cima passa dos 100 metros. Aqui é mata nativa mesmo, aqui é mata fechada. Mata atlântica. E chama atenção, como eu falei, o ambiente bem mais fresco que o campo aberto ali no mosteiro. Olha como tem barro aqui, ó, da chuva de ontem. Termômetro aqui marcando 20,9. Não consigo pegar foco nesse troço aqui. 20 graus e 9 décimos. Vou ter que falar, né? Em vez de mostrar aqui no visor. Então, matagal ali é um microclima muito fresquinho. Ele preservou um pouco a temperatura da manhã. Pela simples falta de sol e de luz. Olha como é que é isso daqui, ó. Olha como é. A mata é densa e fechada. E tá tudo meio molhado aqui no chão por causa da chuva de ontem. Esse termômetro que eu carrego é um termômetro culinário.
Então ele responde muito rápido a temperatura. Passou o cachorro aqui das irmãs a milhão. Agora ele marca aqui 20,6. Então aqui está 20,5 graus e lá fora, no campo aberto, está 2,5 graus mais quente. Já vou dar as mínimas de hoje também na região. Tudo embarrado aqui, olha só. Passei por aqui antes, depois tive que limpar os tênis. Agora estou de volta para o lado de cá. Aqui já começa a parte aberta, a plantação de milho. E tá aí, ó. Eu acho que essa área aqui é do mosteiro ainda, porque não tem nenhuma divisória. E tem uma grade mais adiante. E lá no fundo tem, inclusive... Ah, tem ovelhas lá. Tem, quer dizer, plantação de ovelhas, não. Tem criação de ovelhas, campo aberto, vários pés de girivaz ali na frente. Uma área, uma paisagem bem típica aqui do Grande do Sul, do norte do estado, que é essa Mata Atlântica com umas propriedades abertas com criação de animais. Então tem campo e mata mesclado. Então já é um ambiente aberto, alterado, né, pela ocupação. Que aqui é o bioma da Mata Atlântica, para o sul é o bioma Pampa. Para o sul sim, o ambiente ali é aberto mesmo, é campo aberto, naturalmente. Olha o cachorro ali das irmãs aí, bem feliz, ó. Esse daqui é o Scooby. Vim explorar a mata aí. Aqui para baixo tem uma propriedade também que eu não consigo ver exatamente o que é, mas tem tem construção ali embaixo. E aqui uma área preservada. Ó, aqui a temperatura já chegou a 21,8. A gente saiu dali de dentro para cá, a temperatura subiu 1,5 grau praticamente, quase 1,5 grau. Então destaque para o tempo hoje. Tempo bonito e manhã fresquinha. Temperatura muito amena. A temperatura começou a cair aqui, falei, às 9h30 da noite, quando começou a chover ontem à noite. Você pode ver no vídeo anterior, vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. E lá em Porto Alegre, na minha estação meteorológica, a temperatura entrou em queda pouco antes da 1 hora da manhã. Então, daqui de Santa Cruz do Sul até Porto Alegre, o ar frio demorou 3 horas para chegar. De lá para cá. Caminhar um pouco aqui. Opa! Campo mais aberto. É um dia hoje muito bonito, muito agradável. Começou fresco. E agora a temperatura está muito amena. Queria pegar justamente esse lugar aqui, mostrar para vocês o campo aberto desta área. Aqui tive umas nuvens passando, antes tinha umas nuvenzinhas menores, agora estão ficando um pouco mais gordinhas. Eu falei da temperatura mínima aqui, que eu registrei de forma caseira no mosteiro, 15,8. Certamente na parte baixa do vale, que fica à minha direita, lá fez um pouco menos, certamente. Porque o tempo abriu essa noite e a temperatura caiu mais rápido. Então 15,8 aqui no mosteiro da Santíssima Trindade, a 100 metros de altitude. Estações da região, linha Armando, que eu falei lá no interior do município, mas para leste daqui, mínima de 15,7. A mesma coisa que essa região. A outra região que tem um microclima parecido com a linha Travessa é o bairro Country, mínima de 16,1. Está aqui a mata de onde eu saí. Ó. Tem uns pés de goiaba também, plantados, e aqui a floresta nativa. Em Arroio Grande, sul da cidade de Santa Cruz do Sul, 15,4. Na Rádio Gazeta, no centro, 17,8. Foi a mínima mais alta da região. No meio da cidade de Santa Cruz do Sul, lá dentro do vale. E em Vera Cruz, cidade vizinha, mínima de 16,5. Então as mínimas hoje ficaram entre 15,5 e 18 graus. Em Porto Alegre, minha estação teve 17,5, bairro Chácara das Pedras. Que é uma temperatura padrão da área urbana da cidade. Nem tão fria quanto áreas abertas, nem tão quente como a área central de Porto Alegre também. Olha lá as ovelhas descendo. Ó. Chega mais perto ali. Pera aí.
O cachorro está bem feliz aqui do meu lado. Ó. A gente sente aqui o sol forte. Sol forte não, a gente sente um calor que vem da luz solar. Mas não é um sol forte ainda. Porque tem muitas nuvens. Vou chegar ali, ó. E descobri que lá para cima tem outras casas também. Eu não sabia, me contaram hoje isto. As irmãs do mosteiro me contaram isso hoje. E esse aqui é o trajeto que leva para o alto do morro. Inclusive é possível chegar do outro lado e ver parte de Santa Cruz do Sul lá de cima. Então aqui obviamente é um ambiente mais agradável do que a cidade, porque é mais alto, pega mais vento, é mato. Então esse ar do mato, ele circula aqui e deixa claramente muito mais fresco do que seria num campo totalmente aberto. Por isso que o terreno do mosteiro ali é fresquinho, ele é agradável, mesmo pegando sol o dia inteiro, por causa da floresta em volta. Tu vê 20 graus na floresta e 23 para fora dela. Olha o cachorro latindo para as ovelhas ali, ó. Passou ali com o cuidador delas, eu te abanei, claro. Um estranho filmando os outros, não dá, né? Aqui certamente também é uma região não muito propícia à geada, apesar de ser mais frio, porque é uma encosta. O ar frio não, ele não fixa aqui. O ar frio desce isso daqui tudo, vai lá para baixo e acumula no fundo do vale da linha Travessa. Hoje a máxima vai chegar aos 25 graus, talvez 26. Na cidade certamente chega aos 26. Mas é uma temperatura muito amena para dezembro. Ó, um cachorro lá vindo de novo, ó. Aqui. Parece que tem um burrinho na frente ali. Então, eu queria mostrar um pouco esse ambiente muito agradável, muito bom. Uma paz enorme esse lado aqui. Esse lado não, toda essa zona, toda essa região da linha Travessa de Rio Pardinho, que é a área maior. E agora vamos voltando para o ponto inicial. Aí vocês notam como vegetação e campo aberto faz diferença na temperatura de manhã. Né? Lá no centro de Santa Cruz do Sul não baixa de 18 graus, 17,5, aqui chega aos 15, 15,5. Isso que ainda tem um pouco de vento. O ideal é quando para 100% o vento. Amanhã vai estar mais frio de manhã aqui. Talvez chegue aos 14,5, 15 graus redondos aqui no local em que eu tô. Ó, tudo embarrado aqui, ó. Metendo o pé no barro. E lá na cidade não deve baixar dos 16, 17 de novo. No centro de Santa Cruz. Porto Alegre vai chegar aos 16 graus, pelo menos na minha estação deve fazer esse dado de mínima amanhã. Vamos chegar até ali. Eu acho que eu ouvi uma ovelha berrar. Pareceu alguém imitando voz de ovelha, não, mas era uma ovelha. E voltamos ao ponto de partida. Tá aí o motorzinho ligado, ó. O mosteiro tá em expansão. Esse lado aqui foi inaugurado acho que 2015 ou 16. Mas é muito tranquilo aqui, não tem obra, sem barulho, nada disso. É só esse motor distante. O vento possivelmente está soprando de sul ou sudoeste, mas ele parece que vem de norte aqui por causa, certamente isso daqui é feito do relevo, né? O vento deve ir por cima, imagino eu, e descer para cá, fazer um tipo uma espiral. Quando o vento passa por cima de prédios altos ou passa por morros, ele sobe, ele passa por cima e quando desce, ele cria uma espiral do outro lado, ele deve fazer o vento virar do contrário aqui. Não sei se me fiz entender muito bem.
Está um ar muito agradável aqui, muito bom, um vento muito gostoso. Está aí o morro, aqui o terreno fica perto do 100 metros de altitude, lá em cima deve chegar aos 140, imagino. E que é a mata onde eu estava embrenhado antes. O tempo vai seguir bom amanhã, sábado vai ser um dia muito agradável de novo. A máxima vai subir, a mínima vai cair, então se hoje faz de 15 a 26, amanhã faz de 14 a 27. E vai voltar a chover no domingo, principalmente no norte do Rio Grande do Sul. Aqui deve chover também, mas não com os acúmulos que vai ter na região do de Erechim, Passo Fundo, Missões, não. Recomendo que vocês assistam lá o canal do Jonathan Voges, que é de Santa Cruz do Sul, devendo um canal com previsões do tempo, muito boas, bem didáticas, bem simples, mas muito bem feitas. E ele deu essa previsão para amanhã, para domingo, perdão. Chuva no norte e também centro do Rio Grande do Sul. Inclusive a região de Santa Cruz do Sul, de 5 a 20 milímetros acumulados no domingo. Agora o motor parou, que sacanagem. Só porque me afastei dele. Certo, então se você gostou desse vídeo, compartilhe com todo mundo. Se inscreva no canal do Observador do Tempo, acompanhe as próximas postagens. Um abraço a todos e nos vemos em breve aqui em Santa Cruz. Fiquem com Deus e até mais.